E uma loja foi arrombada na Gruta de Lourdes, aqui em Maceió. As câmeras instaladas lá no estabelecimento comercial flagraram tudo. O repórter William Tavares tem todos os detalhes ao vivo. William, para bandido é assim, né? Não tem tempo ruim, pode ter câmera, não ter câmera. Ele age, acha que não vai dar em nada. É com você. É verdade, viu, Douglas? Nem no dia dos namorados dá descanso, né? No dia dos namorados vai fazer coisa errada, arrombar os estabelecimentos comerciais. E este fato aconteceu aqui na Gruta de Lourdes, na rua Abelardo Pontes, uma das ruas principais da gruta. A nossa produção teve acesso ao vídeo que mostra quando esse suspeito se aproxima desta loja e arremessa uma pedra várias vezes contra a porta, até conseguir quebrar e entrar no local. Nas redes sociais, a dona do estabelecimento falou sobre este assunto, falou também sobre o prejuízo, porque além de ter a porta quebrada, o suspeito furtou vários objetos. Prejuízo de aproximadamente R$5.000. E essa região, nessa região existem várias câmeras de segurança, inclusive nesta galeria. A nossa reportagem tentou conversar com comerciantes aqui do local, mas até o momento existem poucos pontos abertos, mas um deles, que tem uma sala no primeiro andar, a gente observa aqui a porta que foi quebrada, é essa que o Pereira mostra agora, existem alguns papéis ali colados, a nova porta foi colocada faz pouco tempo, e foi justamente por aqui que o criminoso ele conseguiu entrar. A gente observa na parte interior da loja que ela comercializa principalmente presentes, tem artigos como bolsas, tem tudo aqui nessa parte da frente da loja. Na outra parte a gente observa que tem camisa, tem outros itens, vários itens que são utilizados como presentes. E no dia dos namorados, o criminoso decidiu arrombar logo essa loja, viu, Douglas? A gente sempre tem acompanhado de perto o trabalho que é feito pelas forças de segurança. Essa loja também, essa galeria tem a segurança patrimonial, mas tem situação que você não consegue evitar. A dona fez esse contato, aliás, falou sobre essa informação nas redes sociais, e a nossa reportagem conseguiu falar com um comerciante que está por aqui há 3 meses e disse que não é a primeira vez que existe arrombamento por aqui. Uma clínica que fica bem pertinho aqui dessa sala também já foi alvo de arrombamento faz pouco tempo. A gente acredita que por esses dias, por esses próximos dias, com as imagens que chegarão às mãos da polícia, esse criminoso seja identificado. E tudo leva a crer, não é, Douglas, que não seja a primeira vez que esse criminoso pratica esse tipo de crime. Passa pela rua, observa, vê um pouco o movimento, feriado, muitas pessoas, os estabelecimentos fechados, e de repente decide praticar esse tipo de crime. Eu volto com você.